Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, aproximaram-se de Jesus alguns saduceus que negam a ressurreição e lhe perguntaram: Mestre, Moisés deixou-nos escrito: se alguém tiver um irmão casado e este morrer sem filhos, deve casar-se com a viúva, a fim de garantir a descendência para o seu irmão. Ora, havia sete irmãos. O primeiro casou e morreu sem deixar filhos. Também o segundo e o terceiro se casaram com a viúva. E assim os sete, todos morreram sem deixar filhos. Por fim morreu também a mulher, e na ressurreição ela será a esposa de quem? Todos os sete estiveram casados com ela. Mas Jesus respondeu aos saduceus: nesta vida os homens e as mulheres casam-se, mas os que forem julgados dignos da ressurreição dos mortos e da participar da vida eterna, nem eles se casam, nem elas se dão em casamento, e já não poderão morrer, pois serão iguais aos anjos, serão filhos de Deus, porque ressuscitarão. Que os mortos ressuscitam, Moisés também o indicou na passagem da sarça, quando chama o Senhor Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos, pois todos vivem para Ele. Alguns doutores da lei disseram a Jesus: Mestre, tu falaste muito bem. E ninguém mais tinha coragem de perguntar coisa alguma a Jesus. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Aleluia. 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 Fico muito feliz de poder ter um evangelho que nos favoreça uma reflexão de tudo aquilo que já foi pregado desde ontem aqui. Esse acampamento tem uma linguagem própria, não é? Porque nós falamos de boi, de semente, de touro bravo. Nós usamos a linguagem do campo, volto a dizer, a origem de muita gente, inclusive a minha. Eu já contei para vocês aqui que lá em casa nós criávamos o porco que a gente comia, a galinha que a gente comia, por aí você vê que tipo de gente que nós somos, não é? Trata bem, belezinha, depois... Eu me lembro que quando ia matar o porco lá em casa, era quase que um velório.
mas a gente chorava o morto já comendo a pele dele. Eu me lembro que quando eu acordava lá pelas 5 da manhã, com os gritos do porco, o desespero do leitãozinho, que eu ajudei a alimentar, que era praticamente um irmão, não fossem as dissemelhanças físicas, mas muitas semelhanças no comportamento. Aquele leitãozinho era praticamente um irmão da gente. Que você acordava com os gritos dele, você já vinha chorar, ele já estava sapecado na palha do porco, na palha de milho, né? E a gente já chorava comendo um pedacinho da pele dele crua. Se as vigilâncias sanitárias passassem, prendia todo mundo, até o balai de manga ia preso. É a oportunidade que nós temos de refletir a nossa vida a partir da simplicidade do campo. E hoje nós temos um evangelho muito sugestivo, porque o evangelho de hoje fala da fé na ressurreição. Qual foi a pergunta que os saduceus fizeram para Jesus? Nós acabamos de escutar. Os saduceus, muito espertos, não acreditavam na ressurreição, criaram uma historinha lá para colocar Jesus no embaraço. A mulher teve quantos maridos? 7? Pouco mais. 7. Aí morre tudo isso, e aí na hora que chega no céu, com quem que ela vai ficar? Eu diria que ela ia ficar com quem foi o melhorzinho. Não é? Pela lógica. Mas na verdade a grande questão é que os saduceus queriam colocar em questão a fé na ressurreição. Eles não estavam nem um pouquinho preocupados com quem que ia ficar depois que morreu. Não. Eles queriam era desmoralizar, de alguma maneira, a crença e a fé na ressurreição. E falar da vida no campo, hoje nós estamos aqui o tempo todo, eu ouvia, participei lá de casa, o tempo todo a dinâmica da semente que é jogada no solo é a dinâmica da ressurreição. Se uma semente quiser dar vida, ela tem que aceitar o duro processo da morte. Ela é jogada no chão, ela morre, apodrece e faz a descendência continuar. Continua, nasce, retoma a vida, porque aceitou o processo de se deixar viver aquela vocação que toda semente tem, que já sabe que será fruto, se assim viver o processo necessário para que isso aconteça. Hoje à noite nós vamos cantar uma música aqui que eu gosto muito, que diz assim: tantas vezes me mataram, tantas vezes eu morri, mas agora estou aqui ressuscitando. Agradeço ao meu destino e essa mão com um punhal que me matou tão mal. Eu segui cantando, cantando ao sol como uma cigarra depois de um ano embaixo da terra, igual a um sobrevivente regressando da guerra, cantando ao sol como uma cigarra depois de um ano embaixo da terra, igual a um sobrevivente regressando da guerra. Você sabia que para uma cigarra cantar um dia, ela tem que passar um ano debaixo da terra? É por isso que eu respeito muito o canto da cigarra quando eu escuto. Porque tem gente que já fala: ah, que gritaria, gente. Tem aquele aborrecido, né? Que já reclama de cara: ah, que gritaria. Eu tenho uma amiga minha que ela não gosta de roça, que ela falou que o canto dos passarinhos incomoda. Toda vez que você ouvir o canto de uma cigarra,
você fique sabendo que esse pobre bichinho passou um ano debaixo da terra, recebendo o direito de cantar um dia e canta até explodir. Acabou. Ela começa a cantar e vai cantando, vai cantando, vai cantando, vai cantando, vai cantando, até estourar. Aí você começa a entender que aquele canto não é sem motivo, não é sem razão. Houve um preparo para ele. Precisou viver o duro processo da solidão da terra durante um ano ali, naquela solidão, naquele silêncio, naquela escuridão, preparando um canto de vitória, um canto de ressurreição. O canto da cigarra é um canto de ressurreição, porque ele foi preparado no silêncio da terra. Eu fiquei ouvindo aqui, eu já sempre admirei muito o Adriano Moraes, campeão mundial, um homem que aprendeu a domar o touro, derrubar o bicho. Mas hoje eu ficava vendo esse homem corajoso, com cara de peão, né? Porque ele tem cara de peão, você olha para ele, não precisa nem contar a profissão, né? Tem cara de bravo, né? Fiquei pensando no processo que essa criatura precisou viver para aprender a derrubar o touro. Vai me colocar lá para derrubar o touro para ver. Ó, até mugiu para me desafiar. Você viu, infeliz? Não. Só que o que eu achei interessante é que no momento que o Adriano Moraes, portador de uma história, é um homem campeão. E não é um campeão qualquer, não. Marcou a história. Entrou na história, mundialmente conhecido. Não é um homem qualquer, não. Não é um Zé Bolha. É um homem que coleciona títulos internacionais, reconhecido. Só que no momento em que estava aqui, o ser humano dando o seu depoimento de como vive, de como tenta conciliar na sua carne, na sua história, os desafios de uma vida cristã, eu ficava prestando atenção nos touros que ele precisa derrubar todo dia para ele ser quem ele é, que não é esse touro de chifre. São outros, os touros da vaidade, do mau humor dele de manhã. Ele falou que amanhece aborrecido. E esse touro é difícil, porque às vezes a gente amanhece montado nele mesmo. Tem gente que passa a vida inteira montado nesse touro e não derruba a gente. Aquela cara de giló. Eu tenho uma convicção que algumas pessoas sentem um cheiro ruim dia e noite. Você já observou? Eu acho que tem uns anjinhos do mal que fica soltando uns gases ali naquela região da cabeça dela, e ela está sempre assim. Esse touro é difícil de pôr no chão, o touro do mau humor, que às vezes é um touro que dá chifrada em todo mundo que está do lado. Quantas vezes você já sentiu isso na sua pele? Como é duro. Eu não posso ir aí, querida, é você que tem que me ver daí. Pode ser? Ah, está pedindo para vocês sentarem, ó. Vocês aí do corredor. Derruba esse touro para nós, bem. Derruba essas novilhas aí para nós, essas aí que estão em pé. Senta bonitinho aí. Agora é com vocês aí. Joga o laço se não der certo. Mas quantas vezes na vida, minha gente, o touro do mau humor é capaz de impedir a nossa ressurreição? Quantas vezes o mau humor, ele é um empecilho na nossa felicidade e um empecilho na felicidade da nossa vida, das pessoas que estão do nosso lado?
Então o campeão mundial, que é capaz de derrubar um touro de verdade, nos confessa que existem outros touros que só podem ser derrubados com a força do Espírito. Não basta ter braços fortes. E aí você entende que às vezes você encontra pela vida algumas pessoas miudinhas, que não tem nem porte, e você olha para aquela criatura e os touros que ela precisou derrubar ao longo da vida, não foi brincadeira não. Estou errado? Gente miudinha, você não dá nada por ela. Começa a ouvir um pouco daquela história e você vai ver, meu Deus do céu, como essa criatura é forte. De onde vem essa força? Como é que essa criatura tão minguada, tão pequenininha, conseguiu levar uma família inteira nas costas? Como é que essa criatura conseguiu dar suporte para tanto filho? Criou, pariu sozinha, 8, 10, 20, 15 filhos. E eu não estou falando de coelha não, estou falando de ser humano. 20 filhos. Você conhece gente assim? Mirradinha. Você olha para aquela criatura e fala, gente, eu não posso acreditar que ela deu conta disso tudo. E eu tenho certeza que aqui, sentada entre nós, tem gente assim. Tem gente assim. Que foi capaz de derrubar muito touro na vida. Por quê? Porque soube descobrir desde pequena que ela é como a cigarra. Precisa saber viver o tempo debaixo da terra, o tempo do preparo, o tempo do cuidado, o tempo da paciência, porque é assim que você faz um grande homem e uma grande mulher. Por outro lado, você tem aqueles grandões, parrudos, que ele e uma batata cozida é a mesma coisa. É só a vida apertar um cadinho. E a derrota está estabelecida. Sabe, minha gente, cada vez mais eu estou convencido de que a vida cristã, ela nos ensina a dinâmica desta luta que nunca cessa. Você tem aí os seus touros para derrubar. E não são brincadeira, não. Eu respeito os seus touros. Não é brincadeira você viver o desafio de ser quem você é, de ter que dar conta da vida que você tem, dos desafios que são próprios da sua história. E aqui os nossos contextos são muito diferentes, mas nós nos encontramos todos no mesmo ponto. Todos nós, se não nos colocarmos no processo do aprendizado, o touro que derruba a gente. Casou? Você começa a ter um outro touro para poder derrubar todo dia. Não é sua mulher, não. E nem é o seu marido. Não se entusiasme. Não é para derrubar o marido. O touro da fidelidade. Esse dá trabalho. Ser fiel? Você tem que ser muito macho para ser fiel à sua esposa. Tem que ser muito homem. A fidelidade, ela exige do ser humano muito, mas muito mesmo. Porque nós vivemos muito de muitas possibilidades. O tempo todo tem alguma coisa pronta para acontecer. O tempo todo tem alguém se oferecendo para você. Mesmo sabendo que você é um homem casado. Mesmo sabendo que você é uma mulher casada. Aí que o desafio é ainda maior. A fidelidade é um touro que você tem que, olha, lutar para manter. Não é brincadeira, não é brincadeira nos dias de hoje você conseguir ser fiel ao compromisso assumido no matrimônio. Não é fácil. Não é fácil você ser fiel ao compromisso assumido. Não é brincadeira, volto a dizer. E por isso nós não podemos esmorecer no nosso processo de luta. Porque senão nós vamos nos transformar em homens e mulheres que não são capazes de viver as suas decisões definitivas com qualidade. Ser fiel à sua família.
tudo aquilo que exige fidelidade no mundo de hoje é muito difícil, sabe por quê? Porque nós somos estimulados o tempo todo à preguiça. Ah, para quê? Vai dar muito trabalho, vamos no caminho mais fácil, vamos no caminho mais simples. Não se faz campeão no caminho mais simples. Quer vencer? Prepare-se para a luta. Quer vencer? Prepare-se para o desafio de todo dia, de toda hora. É luta. Cristianismo é luta. Fidelidade é luta. A graça de Deus está o tempo agindo sobre nós, o tempo todo a graça de Deus age sobre nós. Mas se eu não respondo, se eu não faço o meu esforço, eu não paro de pé. Eu volto a dizer, é a reflexão do nosso ato penitencial hoje. O primeiro lugar é para todos nós. Minha gente, o cristianismo é isso. A proposta de Jesus é integrar aqueles que estão fora, os que estão julgados fora, para que eles venham receber o pódio da vitória. Jesus olhava nos olhos dos perdedores e dizia isso para eles: vocês estão no lugar errado. Olhou nos olhos de Zaqueu e disse, fez ele descer daquela árvore: Zaqueu, você está no lugar errado, você não nasceu para ser ladrão, criatura. Tem até a música, né? Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Quero amar somente a ti, pois é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. A minha estrutura. O que é a estrutura? Aquilo que me fundamenta. É a minha base. Quando você pede para Deus entrar na sua vida, para mexer na sua estrutura, cuidado com o que você está pedindo a Deus. Pedir a Deus para mexer na nossa estrutura, se você vai na raiz da palavra, no significado mais profundo da palavra estrutura, cuidado com aquilo que você está pedindo. O que é a estrutura da casa? São os alicerces. E conversão de verdade é aquela que realmente mexe na estrutura da pessoa. É aquela que vai na raiz onde nós estamos sustentados, nos nossos motivos. Essa semana eu estava dizendo a uma jornalista, ela dizendo assim, por que o senhor quis ficar padre? Minha filha, eu nem sei mais. Porque nem é importante responder isso mais, adianta, padre. Por que você ficou padre? Sua vocação é desde criança. Aliás, eu vou te falar uma coisa, viu? Umas perguntinhas que não dá. O senhor é muito assediado? Sou assediado de gente boa aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Uns é mais louquinho, outros é mais normal, mas é tudo gente boa. Nem todo mundo que está na igreja é louco, mas todo louco está na igreja. Não é? Porque a loucura principal é a por Jesus, essa que nós precisamos ter toda hora. Sou louco por Jesus. Mas quando uma criatura me perguntou, por que você quis ser padre? Meu Deus do céu, como é que eu vou investigar os meus quase 40 anos de vida e descobrir por que eu quis ser padre?
Essa pergunta não me interessa mais. A mim interessa hoje outra: como eu estou sendo padre? Como eu preciso ser padre? É a mesma coisa que eu perguntar: por que que você casou com ele? Padre, porque eu sou burra demais. Tô brincando. Nem é tão ruim assim também. Uma pedra no rim é pior. Adianta eu perguntar para você por que que você casou com ele? Não adianta. Porque aquele físico que te motivou acabou. É. Modificou. Muitos dos motivos que nos trouxeram já não existem mais. Gente, isso não precisa nem ir muito longe. Às vezes pergunta para você ontem: por que que você veio no acampamento sertanejo? O motivo de ontem não serve para você continuar aqui hoje. Acabou, foi embora. Tô errado? É bom se você falasse: tá, queria ver continuar. O motivo de ontem não serve para hoje, serviu para você chegar. Agora, para você ficar, tem que descobrir um algo a mais. Para ser padre? Fácil. O desafio é eu continuar descobrindo um motivo para eu estar aqui, para eu ser padre para você, para eu nunca me desvincular do meu compromisso, do meu sacerdócio, por mais defeitos que eu tenha. Eu nunca posso negligenciar isso. Eu sou padre. Você me espera como padre. A outra pergunta idiota: como você faz para conciliar a sua agenda de padre e artista? Não tem, minha filha. Quando você sabe que eu vou cantar, você sabe que é o padre Fábio que vai. Nelson Correia, tem como desvincular o marido da Márcia para o evangelizador? Não existe isso. O Adriano Moraes, que derruba o touro, é o mesmo que se curva quando o menininho, o filhinho dele, precisa dele. Não tem diferença não, é o mesmo homem. Quando eu descubro que na minha estrutura existe um movimento que não me deixa parar. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensine a ter santidade, quero amar somente a ti, é meu bem maior. Faz um milagre. A estrutura é o motor. Se o motor está bem lubrificado, está bem revisado, não para o resto não, gente. Vai modificando. Vai modificando, mas a estrutura continua a mesma. É nessa estrutura que está o nosso fundamento. Se Deus está na estrutura, tudo mais está salvo. Agora, se Deus não está na estrutura, na vida de Zaqueu, a estrutura era de um ladrão. Por isso ele pede: mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, isso é, corrija o meu passado, me ajude a reconciliar dentro do meu coração todas as consequências das minhas escolhas erradas. Gente, esse homem era um ladrão. Isso tem que nos encher de esperança. Porque se para o ladrão tinha recurso, será que para você não tem? Será que você está tão ruim assim que não possa esperar na sua vida o mesmo milagre que Zaqueu pôde viver e experimentar na dele?
Será que você tem que se acostumar a não conseguir derrubar os seus touros? Será que você vai se acomodar numa estrutura miserável, que não tem muita dinâmica, que não tem muita transformação? Não. Nós não podemos. Nós somos filhos do ressuscitado. E toda vez que nós entramos na dinâmica do ressuscitado, a nossa estrutura é constantemente renovada. Os nossos motivos serão novos. E nós vamos descobrir todos os dias um motivo para continuar recebendo a vida e recebendo com qualidade. Aquela cara de quem está sentindo um cheiro ruim não pode existir mais. Você está apenas começando. Para quem aceita a dinâmica da ressurreição em sua vida, está apenas começando. Lá em Minas, de vez em quando, você começa, você escuta umas conversas de comadre, bem maldosa, né? Chega uma colega, você conversa, papapá, papapá, e a pobre da sai de perto, né? Aí as outras duas já começam. Nossa, achei ela tão acabada. Tem uma coisa mais triste que alguém dizer que você está acabado? Tem uma coisa pior que alguém olhar para você e dizer que você está acabado? Não. Você não tem o direito de aceitar que está acabado. Pode estar até meio derrubado. Meio derrubado a gente fica de vez em quando. Igual cachorro com peste. Mas a raça está lá. Ele tem raça. É igual cavalo doente, maltratado. Se olha para aquele cavalo, você sabe que é um manga larga, machador de primeira qualidade. Mas o dono não cuida dele. Aí ele fica parecendo pangaré. Você vê que tem no fundo, no fundo, um orgulho ali, né? O bichão sabe que é bonito, mas ele está... Gente, a mesma coisa acontece com a gente. Se a gente não vive a dinâmica da ressurreição, nós que somos manga largas, machadores, viramos pangaré. Esquecemos da raça que está em nós. Você é descendência santa, território santo. Retoma a dinâmica da vida que está em você, pelo amor de Deus. Recorda-te da estrutura que está aí dentro de ti. É de vencedor. Nesta longa estrada na vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser alcançando o primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo, vocês ainda lembram, não? E o cansaço me dominou. Minhas vistas se esfriaram. Ué? Já até vejo a cena. Mas o tempo... É isso? E o cansaço... Aí o cansaço era muito, as vistas escureceram. Minhas vistas... Eu tô rindo. Eu tô rindo porque tem uma irmã minha... Toda vez que ela queria dar uma sumida do mundo, as vistas dela escurecia. Toda vez que a gente ia conversar uma coisa muito séria com ela, ela... adorava desmaiar. Aliás, o desmaio é um recurso bom para você fugir da realidade, né? Está querendo fugir daquela situação. Era o que ela fazia. Toda vez que a situação ficava preta para o lado dela, ela dava uma desmaiada. Mas o tempo, minha estrada, e o cansaço me dominou.
minhas vistas se escureceram e o final da corrida. Ó, que tristeza, gente. Qual que é o grande desafio? É não deixar que as vistas escureça. Antes da vista escurecer, o que tem que fazer? Renovar as forças. Tem que renovar as forças, porque senão não chegamos no final do campeonato. A corrida vai terminar antes da hora. O touro não será derrubado. E agora eu volto a perguntar: você nasceu para terminar a corrida antes da hora? Não. Dá uma olhadinha para quem está do lado aí. A cara não ajuda muito, eu sei. Tem gente que não está com cara de que vai chegar lá. Mas aí você tem que fazer aquele exercício de olhar o cavalo na raça. Está um pangarézinho isso aqui. Só não pode falar que está uma mulinha pocotó. Não. Às vezes, o cansaço já tomou conta do rosto, a expressão já não é de vitória, mas aí dentro existe uma alma vencedora. Eu não tenho dúvida disso. E hoje o Canção Nova Sertaneja não quer outra coisa. Quer recordar a todos os que estão aqui que a batalha é árdua. Não temos dúvida, é árdua. Parar de pé não é brincadeira. Mas a sua raça é boa. É recordar isso. Evangelizar é recordar a origem. É recordar a origem. Muitos de nós vamos por caminhos estranhos, esquisitos. Nós vamos perdendo a referência de quem somos, vamos nos esquecendo de quem somos. Quanta gente esquecida pela vida de quem é? É vencedor, mas está vivendo como se fosse um perdedor. É a história do filho pródigo. Aquele menino estava esquecido de quem ele era. Dá um sol maior para mim aí, por favor, Rinaldo. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser e o pecado devastou o meu viver. Fui embora, disse ao Pai: dá-me o que é meu, da minha parte que me cabe da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Hoje sei que nada é meu, tudo é do Pai. Como é que é? Tudo é do Pai, toda honra e toda glória, é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Mais uma vez, bem bonito. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória, a vitória. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor e me cura. Você sabe qual foi a grande cura que aquele menino precisou viver para poder voltar para casa? Voltar para casa significou na vida daquele menino recordar quem ele era. Sou filho do meu Pai.
Não posso continuar vivendo aqui como um fracassado. Na casa do meu pai, eu sou convidado a ser um vencedor. É para lá que eu vou. Gente, é muita insanidade a gente escolher viver num lugar onde a gente é perdedor. Mas a gente escolhe. Como é estranho isso na vida humana. Quantas vezes você olha para uma pessoa, você reconhece que ela está perdendo, que ela está perdendo, que ela está perdendo, perdendo, perdendo. Ela sabe que está sendo perdedora e ela insiste em prevalecer, em permanecer naquele lugar. Você vai, você fala, meu filho, você precisa mudar, minha filha, você precisa mudar, você está no caminho errado, não adianta, está lá, está perdida. O que aquele menino precisou viver foi isso. Ele precisou descobrir que ele estava perdendo, que não estava valendo a pena aquele jogo. Ele precisava mudar a estrutura dele. Precisava mexer na estrutura dele para que ele pudesse voltar e reassumir o lugar que era dele. Eu não tenho dúvida disso, minha gente. A infelicidade acontece quando a pessoa certa está no lugar errado. Pode observar na sua vida. Quantas vezes você ficou infeliz, por quê? Porque você estava insistindo em viver do jeito errado, no lugar errado. E é muito duro. Quando num determinado momento da sua vida você precisa assumir essa verdade. Eu estava no lugar errado. Por isso que eu gosto daquela música. Confiei no teu amor e voltei. A salvação está aí. A salvação está nesse lugar. Sim, aqui é o meu lugar. E você vê logo quando a pessoa está no lugar certo. Está aqui, ó, demonstrado aqui. Tem dificuldade, tem luta, mas está no lugar certo. A luta só vale a pena quando nós a vivemos no lugar certo. A vida vale a pena quando nós assumimos o nosso lugar. Eu estou no lugar certo, fazendo o que deveria fazer. A pessoa é feliz. Tem dificuldade? Tem. Todo mundo que está no lugar certo tem dificuldade. Ficar no touro não é fácil, não. Está aqui, ó. Que loura bonita. Vem cá os dois. Está cansadinha? Vem cá. Os dois. Quem viu a mudança considerável que essa loura teve depois que ela casou? Vocês perceberam? É outra mulher. Feliz. Já sabe? Todo mundo já sabe? Ela está grávida, gente. Olha o touro responsável pela gravidez. E eu fiquei muito feliz quando vi no Twitter que a Adriana estaria aqui nessa missa. E eu tinha, já na minha intenção, ela não sabe não, mas eu tinha a intenção de chamá-la aqui. Eu tinha a intenção de chamar a Adriana, porque para mim, eu sou amigo da Adriana de verdade, nós não somos só conhecidos. A força do ministério da Adriana, e o Fabiano agora sabe mais do que eu sei, porque você acompanha, está num fato muito simples. O que a Adriana faz nos palcos do Brasil é apenas uma consequência de tudo que ela vive todo dia na simplicidade da casa dela, na simplicidade do dia a dia dela. Estou errado, Fabiano? Não. Missa diária, confissão, a oração, o terço, a vida na palavra de Deus,
Por isso que ela é quem é. Ninguém pode segurar uma mulher bonita, que canta ruim do jeito que ela canta, né? Essa voz feia que Deus deu para ela. Ninguém pode segurar um ser humano com qualidades humanas amarradas nos atributos divinos, na força espiritual. Por isso, Adriana precisa derrubar um touro todos os dias. A vida não é fácil para você. Estou errado? O touro não é brincadeira que você precisa derrubar todo dia. Que vocês agora, como casal. Só que há uma diferença, Adriana. Quando nós sabemos que nós estamos no nosso lugar, fazendo o que a gente tem que fazer, não tem nada que possa nos segurar na vida. Que você não gasta energia no lugar errado. Quando a gente se coloca no lugar certo, quando a gente assume o nosso lugar no mundo e a gente fala, eu quero vencer aqui, o meu desafio de vencer é aqui. Agora eu pergunto, minha gente, qual é a diferença nós para a Adriana? O Adriano Moraes hoje confessou que gostaria de cantar, você não canta nada, não é? Vem cá, quem sabe a gente faz, dá um jeito. Vem cá, Adriana. Só muda o A e o O. Eu monto, ele canta. Você já imaginou se nós quiséssemos inverter? Põe a Adriana no touro. Põe o Adriano para cantar Lindo Céu. É justo? Não. Só que tem uma coisa. No mesmo ponto, os dois estão unidos. Eles precisam derrubar os seus touros também. Está aqui, dois cristãos vivendo missões completamente diferentes, mas ao mesmo tempo unidos no mesmo ponto. O seu Eros já foi embora ou está aqui? O Eros está aqui? Está ou não? Tá. Foi embora já? Vem cá, Nelson, você serve. Na ausência do Eros, você serve. O Nelsinho derruba um touro, dois, três, quatro, cinco, todo dia. E eu estou lá derrubando os meus também. Pronto, estamos aqui. Nós somos diferentes, o Fabiano na missão de ser marido, de ser esposo, de ser um advogado, excelente advogado. Todos nós unidos no mesmo propósito. Porque antes de a nossa missão fazer bem ao coração de vocês, minha gente, elas têm que dar sentido à nossa vida. Missão que não dá sentido ao próprio coração é infértil. Missão que não coloca no nosso coração a satisfação de ser quem a gente é, fica só para o outro, e com o tempo a gente cansa. É cansativo. Hoje, nesse dia em que nós queremos falar de ressurreição, de semente, de touro bravo, o que Deus quer de cada um de nós é isso. Não tenho dúvida. É a gente ter a consciência de que a nossa missão, a nossa luta, ela só tem sentido quando a gente compreende que é através dela que Deus nos quer tornar felizes. Ser feliz sendo quem você é, estabelecendo a luta que você estabelece. Eu gostaria que alguns de vocês viessem aqui agora. Pode ser? Venha cá você de rosa. Sobe por aqui, ó. Vem cá. Alguém aqui do lado aqui? Venha, dona Augusta, eu quero a senhora aqui. Pronto. Pode subir. Suba aqui. Deixa o povo subir, pode deixar. Eles vão descer logo. Aí. Venha. Não, gente, acabou. É só a representação. Às vezes tem algumas pessoas, eu gostaria de aparecer, porque eu tenho meus amigos, meus irmãos, não estão acreditando que eu estou aqui, não.
Sobe ali. Sobe lá, vamos lá. Todo mundo aqui tem uma história diferente, nome diferente, não é? Motivos diferentes, lutas diferentes, histórias diferentes, mas todos nós aqui unidos no mesmo ponto, é o povo. São as missões que são conhecidas com os anônimos, todos nós unidos no mesmo e único objetivo: queremos derrubar o touro. Ah, isso nós queremos. Queremos fazer da nossa experiência uma experiência válida. Você precisa fazer a sua vida valer a pena. Você não pode continuar a sua vida sem que ela valha a pena. Ah, padre, mas deu errado demais até o dia de hoje. Não importa, não tem problema. Não importa o quanto você já errou até o dia de hoje, não importa quantos fracassos você já tenha vivido até o dia de hoje, não importa quantas vezes o touro da vida tenha te desafiado e tenha te vencido. Da mesma maneira como todos nós aqui estamos unidos numa missão, nós queremos fazer a nossa vida valer a pena. É o seu desafio, fazer a sua vida valer a pena. Fazer o seu desafio valer a pena, fazer o seu sofrimento valer a pena. Não desista disso. Não desista do seu desafio, não desista da sua história, não desista da sua família, não desista de você. Hoje é dia de retomar a dinâmica da ressurreição na nossa vida. Hoje é dia de retomar o nosso compromisso com a ressurreição. Fazer a vida valer a pena. Essa é a frase, minha gente. Quero fazer a vida valer a pena. Fica de pé agora. Estenda seus braços junto comigo. E tenha coragem de se colocar assim diante do Senhor. Queremos continuar a nossa Eucaristia nessa perspectiva, nessa dinâmica. Hoje nós queremos tomar posse dessa ressurreição que nunca termina. Todos os dias é dia de ressurreição. Hoje é dia de você fazer ressuscitar a sua casa. Hoje é dia de fazer ressuscitar a sua esperança. Hoje é dia de fazer ressuscitar o seu compromisso com os seus desafios. Ninguém hoje tem o direito de voltar para casa fracassado. Ninguém hoje tem o direito de voltar para casa perdedor. Se hoje o nosso cansaço, porventura, está nos abatendo, nós queremos renovar o nosso compromisso com o Senhor e receber dEle um abraço de Pai. Queremos receber do Senhor um abraço de Pai, porque nós sabemos que o ser humano, para ser reintegrado, ele precisa ser amado. Para ele se recordar que ele tem pai, ele precisa voltar para casa. Peça hoje a graça de se reconciliar com a sua história. Peça hoje ao Senhor a graça de receber este abraço que possa curar tudo aquilo que no seu passado não valeu a pena. Você que tantas vezes perdeu, você que tantas vezes se entregou ao fracasso, você que nos acompanha em casa agora, você que tantas vezes permitiu que o seu fracasso fosse definitivo na sua vida, olhe para este altar. Aqui nós temos algumas missões mundialmente conhecidas, e temos homens e mulheres como todos nós, portadores de dores, de lutas, todos necessitados de uma mesma coisa: confiança, amor, misericórdia. E é o que nós queremos pedir ao Senhor hoje: que não nos falte essa coragem de recomeçar, que não nos falte essa dinâmica da ressurreição.
que nós estejamos todos hoje reinaugurando este novo tempo na nossa história, na nossa vida. Inala Maria, Laria, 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 Maria, Laria, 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 Laria. Solte a sua voz. Inala Maria, Laria, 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 Laria. Reze por você, reze por sua família. Reze por aqueles que estão com você. Por aqueles que você sabe que estão perdidos, que são perdedores. Reze por aqueles que estão esquecidos da vitória que Deus preparou para eles. Ela Maria, Laria, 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 Maria, Laria, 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 Maria, Laria, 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 Laria. E agora, abrace o seu vizinho. Seja para ele um sinal de Deus. Reze por ele. Faça do seu abraço uma bonita forma de oração. Diga para ele: você nasceu para vencer. Se hoje, porventura, existe algum fracasso na sua vida, que ele não seja definitivo. Deus lhe quer vencedor. E hoje Ele quer lhe oferecer esse abraço de Pai. Quanto eu esperei, ansioso queria te ver e te falar o que há em já não podia me conter. Decidi ser hoje, quero rasgar meu viver e te mostrar o que há em mim, tudo que tem. E por mais que me fale, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor do Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Sou quanto tempo também o Senhor esperou. Nas tardes eu saudade em meu lugar, mas ao me ver na estrada ao longe voltar, um salto se alegrou e foi correndo me encontrar. Tome posse desse refrão. E por mais que me falem, eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor do Senhor
é muito mais que o meu. Pronto, para aqui. Olha só a força dessa verdade. Eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Nem sempre nós temos o amor por nós mesmos necessário para nos fazer vencer. Aliás, muitas derrocadas acontecem quando nós deixamos de nos amar. Quando a gente deixa de se amar, a gente deixa de recomeçar, a gente deixa de dar certo, a gente deixa de ir adiante. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Fique com essa verdade. Deus ama você. Deus ama você de um jeito que ninguém pode amar. E por mais que me falem, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Sou gota derramada no mar. Quanto tempo também o Senhor me esperou, nas tardes encontrou saudade em meu lugar. Mas ao me ver na estrada, ao longe voltar, um salto se alegrou, foi correndo me encontrar. E não me perguntou nem por onde eu andei, os bens que eu gastei, mas nada me restou. Pai, abre meus olhos, me amou. Me acolher, num abraço de paz. Muito obrigado, minha gente, pela presença de vocês. Esse povo que agora volta é para lhe recordar que você é parte dessa missão, que você não está fora, que hoje o desafio é para mim, para Adriana, para o Adriano, para o diácono, é para você. Novaplay.com. Assine já!